Beyoncé, que vai tocar no tributo ao Michael Jackson, que, by the way, acontece em outubro e se chama Michael Forever Tribute. Pois é, agora ela vai tocar de longe, porque ela não vai poder estar no dia do tributo, então ela vai fazer uma transmissão via satélite para esse tributo. Poxa vida, que chato. Na verdade, assim, a gente que mora no Brasil, tanto faz, né? A gente não vai estar lá mesmo. Mas imagina a galera que mora lá e tava super contando com a presença de Beyoncé, deve ter ficado meio Mas é legal que a Beyoncé gosta tanto do Michael Jackson que ela falou, eu quero participar mesmo, assim eu não vou poder ir, mas no dia eu mando alguma coisa. E parece que tocará 5 músicas e esse anúncio foi feito pelo Facebook, o Facebook oficial do evento. Parabéns, Beyoncé, vai arrasar. Vai arrasar como até sempre, mulher. Até pensando que músico será que ela vai tocar, né? Eu espero que seja uma dançante, eu espero que ela faça as dancinhas junto. Beyoncé arrasa na coreo. Eu também adoro. Amo Beyoncé na coreo. Seria bem muito legal. Eu quero ver Beyoncé fazendo moonwalk. Moonwalk do Curupira, igual a Titi. Será que ela é capaz?